Pessoal, acabaram de chegar as novas caixas da Lando, a LAW60, é uma linha de caixas outdoor, fabricada, bem acabada, fabricada em ABS, com tela de metal, woofer de 6 polegadas, 100 watts de potência. A caixa promete. Mas ficar falando de especificação é coisa para o pessoal do marketing. O ideal, vamos instalar essas caixas e ver se realmente elas mandam bem. Bom, instalação concluída. Reparem que eu acrescentei 2 transformadores de 15 watts da Lando. Por quê? Porque nós estamos fazendo essa instalação através de uma linha de 70 volts. Tá? E isso torna o som mais uniforme, com a potência igual nas duas caixas, ok? Vamos agora à parte mais importante. Bom, como é que nós vamos fazer aqui? Eu vou pegar a zona 3 do meu sistema multiroom, vou instalar na saída pré-out o cabo que vai nos levar a um amplificador da Lando, um MR180 de 80 watts, e encaminhar agora esse som lá para fora. Bom, agora vamos ver o resultado de toda essa instalação. Deixa eu ver aqui. Uau! Que maravilha! Pessoal, realmente as caixas mandam muito bem. Uma qualidade de som maravilhosa, uma potência muito boa aqui. Tá? Esse sistema que nós utilizamos aqui, ele é muito utilizado para quando você quer fazer uma instalação onde requer longas distâncias. Tá? Nós temos aqui graves profundos, tá? E um som maravilhoso que vai invadir qualquer ambiente. E se você quiser saber mais sobre como montar uma linha de 70 volts ou mais sobre os produtos da Lando, deixe uma mensagem, me envie uma mensagem ou coloque seu comentário aqui embaixo, tá? Até o próximo vídeo.